dirigir pela Cordilheira dos Andes, sobrevoar o Corcovado no Rio de Janeiro, morar por mais de 7 anos na Serra Gaúcha, me fez admirar a imponência das montanhas. Elas parecem inspirar confiança. E é interessante que na leitura bíblica de hoje, a Bíblia diz que os que confiam no Senhor são como, por exemplo, a Chapada Diamantina, que não se abala, firme para sempre. Como em redor de, por exemplo, Campos Belos de Goiás, estão os montes, assim diz o Senhor, em derredor do seu povo, desde agora e para sempre. O domínio dos corruptos não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que o justo não lance mão também da corrupção. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, quanto aos que se desviam pelo caminho torto, Deus vai levá-los junto com os criminosos e marginais. Paz sobre o Brasil. Essa é a fé inabalável que Deus espera que nós tenhamos ao lermos hoje o Salmo 125, que é o capítulo bíblico proposto para hoje pelo projeto Reavivados por Sua Palavra. O resumo é que a confiança em Deus é a primeira e principal característica de seus filhos e suas filhas. Hoje eu aprendi isso, amigo ouvinte. Sério, que aos retos de coração Deus faz o bem. Então, leia o Salmo 125 e descubra por que essa leitura de hoje é importante para a sua vida. E não se esqueça de uma frase que eu quero deixar aqui para você, que é a seguinte, ó: o Senhor é a proteção dos que nele confiam, tá certo? Tenha fé em Deus e é por aí que começará uma mudança de renovação da terra e de cura para o povo, que o Senhor espera trazer para todos nós. É tempo de buscarmos ao Senhor intensamente, meu amigo, a fim de que o Senhor cure a terra ou a fim de que o reavivamento aconteça e Jesus volte. Para nós experimentarmos um milagre nesta vida ou o triunfo para a vida eterna, nós precisamos estar com a nossa fé inabalável nele, a rocha eterna, Jesus. Amém?